Luciano Antenas Parabólicas. É autorizado Sky em Pádua. Pacotes exclusivos Sky HD TV, com imagem em alta definição e conteúdo especial para toda a sua família. O melhor da TV por assinatura é Sky. Vendas, instalação e manutenção de antenas é com Luciano Antenas Parabólicas. Rua Eunice Kesen, Loja 1, no bairro Cidade Nova. Telefones 3851-3447, 981-3632-34 e 998-518945. Sky HD TV é isso!